Eu sei que o título do vídeo era para estar autoexplicativo, mas, de qualquer jeito, para quem não tá entendendo o que está acontecendo, eu estou em São Paulo. Acabei de chegar, porque não sabe, eu moro em Caruaru, em Pernambuco, então é um rolê um pouco grande para chegar até aqui. Tem que pegar um carro para Recife, de Recife pegar o avião, vim para cá, e eu resolvi que eu queria economizar com Uber, porque meu voo era em Guarulhos. Pra quem já veio pra cá sabe que se fosse em Congonhas era melhor, porque o apartamento que a gente tá é perto da Avenida Paulista. E aí eu resolvi, igual eu vim em fevereiro, vim de metrô de novo. E aí eu me aventurei de novo pelo metrô, só que eu tava meio perdido, mas deu tudo certo. Eu não sou tão muito animado porque é a primeira Bienal que eu venho. Quando eu criei meu canal, não tava tendo Bienal por causa da pandemia, né? Mas eu sempre acompanhei as pessoas indo e eu achava muito legal, porque pra quem não sabe, a Bienal de São Paulo é a maior Bienal da América Latina, se não me engano. E agora eu tô mais animado ainda porque eu tenho vocês pra encontrar, então eu espero encontrar pelo menos alguns de vocês na Bienal, porque eu sei que é um lugar também mais fácil de reunir todo mundo. Se vocês me verem, espero que vocês tenham falado comigo. Isso é um recado para o futuro, porque vocês vão ver esse vídeo bem depois. Mas enfim, além de estar na Bienal, que eu estou muito feliz, eu vou encontrar mais duas amigas virtuais. Em fevereiro eu vim para São Paulo, não gravei nada pro YouTube, só registrei no Instagram, mas eu também conheci meus amigos virtuais. A gente gravou um vídeo, na verdade, mas não foi vlog. Só que dessa vez, além de amigas virtuais, elas também são booktubers, que vocês provavelmente conhecem, que é a Helena. Vocês devem conhecer a Helena Sanches e a Ju and Books. Se você acompanha meus vídeos, você provavelmente já me ouviu falar delas mais de uma vez. A Helena e os dois amigos dela que vem com ela vão chegar mais tarde, hoje à noite, e a Ju só chega amanhã. Tô sentindo que esses dias vão ser bons. Eu tô muito animado, inclusive, pra esse final de semana, pra esses dias que eu vou passar aqui. E espero conseguir mostrar muitas coisas pra vocês. Só estou com muita fome porque eu esqueci que a pessoa vem pra Airbnb e não tem comida. E a Paulista é bem aqui do lado, é muito perto, então acho que eu vou provavelmente comer alguma coisa por lá. Mas eu vou aproveitar que eu tô sozinho, e eu sei que é uma coisa que eu gosto bastante de ver quando eu vejo as pessoas viajando, que é ver o lugar onde elas estão. E eu sinto que se eu não fizesse isso, vocês iam me xingar depois. Então, pra não receber xingamentos, eu acho que eu vou fazer um mini tour pelo apartamento que a gente vai ficar nesses dias. E aí eu vou mostrar pra vocês, aproveitar que não tem ninguém, que eu tô sozinho aqui. E aí depois eu vou almoçar, porque eu tô com muita fome. Enfim, venham comigo. Tá, vocês viram que eu entrei por ali, né? Então aquela é a porta de entrada, tem esse espelho aqui do lado e tem essa escada que leva pra cobertura, mas eu vou mostrar depois só. Aí aqui tem essas decoraçãozinhas aqui, que ninguém se importa. E aqui tem esse sofá-cama, que ali tem um computador, inclusive eu tava passando Netflix quando eu cheguei. Aí aqui tem essa mini cozinha, geladeira e tal, tudo que a gente precisa pra cozinhar alguma coisa, não sei se iremos, mas tem. Aqui tem essa mini sala de jantar, né? E aqui tem a louça exposta assim, acho muito chique. Eu achei muito chique a decoração desse apartamento, a mobília dele, no caso. Aí vindo pra cá tem uma varanda, tem uma lave-seca ali, normal, uma área de serviço, entre aspas. E aqui tem essa varanda, que... São Paulo, galera, quem nunca viu. É isso, prédios à vista. E ali é a Paulista, ó. Isso aqui é a Paulista, aquelas pessoas andando. Ou seja, muito perto da Paulista. Aí vindo pra cá, temos um quarto. Um quarto normal, gente. Tem TV e é isso, normal. Aqui tem um banheiro, que eu acho que vai fazer o barulho do negócio aqui quando eu ligar. É, vai. Mas enfim, é um banheiro. Aquilo ali sou eu. Aqui tem uma suíte. Olha eu aqui de novo. E aqui tem outro quarto. É uma suíte, vocês já sabem. E mais um banheiro, que eu acho que esse daqui é um pouco maior. E ó, esse barulho faz bem mais alto. É esse negócio aqui, ó, gente, que eu esqueci o nome agora, que faz esse barulho. Mas enfim, um banheiro. E agora a parte mais legal que eu achei é lá em cima. Vamos subir. E aqui é a cobertura, gente. Aqui, São Paulo, sem vidro na frente. E aqui é só uma área assim mais de lazer mesmo. Tem outro banheiro aqui. Essa parte aqui. E essa hidromassagem que eu tô doido pra usar. Tem essa fonte aqui que eu achei bonitinha. Mas é que acontece, tem tudo isso aqui, mas não pode fazer barulho depois das 10. Então vai fazer um rolê mais durante o dia, eu acho. Mas a gente vai ficar, a gente vai sair bastante provavelmente. E aqui vai ser mais pra gente aproveitar entre a gente mesmo. Mas eu tô feliz, estou animado. Queria muito também aproveitar já que eu tô aqui nesse clima e agradecer a vocês por tudo. Porque, sério, se eu tô aqui agora e se eu tô aqui vindo pra Bienal de São Paulo, é tudo por causa de vocês, sem meme mesmo. Porque vocês gostando dos meus vídeos, compartilhando e ajudando no engajamento é que fizeram eu estar aqui. Então muito, muito obrigado a todo mundo que já passou pelo canal e tá passando até agora, e que se inscreve, que compartilha, que assiste meus vídeos, que engaja minhas publis. Enfim, galera, estou emotivo, porque pra algumas pessoas pode parecer besteira, mas pra mim não é. Pra mim não é bobeira estar aqui por minha própria causa. No sentido de, tipo assim, não foi nenhum presente essa viagem, foi um presente de mim pra mim mesmo. Enfim, vocês entenderam. Muito obrigado, cara. Amo vocês e espero que vocês gostem desse vlog também. E agora eu vou almoçar, tô com muita fome. É isso. Quase de caro.
Gente, a Helena ainda não chegou e aí eu vim aqui pra hidromassagem. Por favor, galera, eu tô muito chique. A qualidade da câmera deve estar uma bosta também, porque a luz tá baixa, mas estou aqui e acho que vou ficar lendo um pouquinho e é isso. Fala, vambora, vai, deixa eu fazer isso também. Gente, eu não atualizei ontem, porque a gente saiu, a Helena chegou, os amigos da Helena também chegaram, e a Júlia também já chegou. E a Júlia? Oi. Essa vai ser a thumb, vamos fazer um cara assim. Vou mostrar o Guilherme. Cara, bota, alugamos uma cobertura em São Paulo. E olha o que deu. Juro, a atualização mais caótica do mundo, eu não falei nada. Cara, foi... Eu vou com essa camisa? Sim! Vai, vai, vai. Vou fazer a transição, vai. Uou! Essa é a Carol. A gente vai almoçar. No Hypok. No Hypok. E talvez eu a filme. E talvez a gente filme. Isso. E a gente vai na Liberdade. Reunião de bookbookers. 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 Au! Foi mal. Tem que ter que mudar. Não sei. We'll figure it out. I ain't coming down. Why would I need to? So much of this world is above us, baby. They might tell you that I went crazy. I'm just trying to reach you. Tem um Homem-Aranha ali. Oh, qual é o nome daquilo? É Power Ranger. Power Ranger. Ali do nada. O fã do Marvete. E tem a Helena Sanches, do canal Helena Sanches. E a Júlia Batachinho, do canal Juan Books. É, fala baixo delas. Fala. Eita, a gente acabou de chegar em casa e a gente tá exausto. Muito exausto. Muito exausto. Aí a gente vai fingir que a gente não existe por um bom tempo, pra poder depois a gente mostrar pra vocês o que a gente comprou lá na Liberdade. E amanhã tem Bienal, hein? O que vocês mais devem estar esperando pra ver esse vlog, eu acho, talvez. Acho que não. Talvez. Sendo bem sincero, não. Mas é isso, vai ser amanhã e a gente vai descansar, porque senão a gente não vai aguentar. Gente, vamos jantar. A gente vai comer pizza agora. A gente não se filmou comendo as coisas que a gente comprou na Liberdade, mas tem no canal da Ju. Você não comeu nada? O que é? A gente comeu algumas. A gente comeu. O choque dela descobrindo agora. Sem mim. Mas não. Foi só um. Tem não, um é ainda. Algumas, agora é só uma. Ah, tá mandando desculpa. Vambora. Você tava dormindo. Ah, bela desculpinha, você tava dormindo. Tem no canal da Ju. E a gente vai provar outros depois. Eu vou fazer a Helena provar no meu canal. Tem pizza.
Tem vinho. Delícia. E tem chuchurum. Olá, vlog do Lucas. Essa é a Joan Books. Saí do banho agora, gostaram? Aqui estou eu na jacuzzi. Mentira, não tô na jacuzzi. E eu tô com a câmera do Lucas porque eu acho que vai nascer o sol. Só que o Lucas não vai ver, porque ele tá dormindo. E daí é isso, por isso que eu tô com a câmera do Lucas. Beijo, Lucas, te amo. Ainda não sei meu look da Bienal. Quase caiu. Porque hoje tem Bienal e a gente tá muito animado pra vocês. Não, mas a gente tá com sono, porque a gente acordou 6 horas, porque a gente achou que a Bienal começava de 9. Mas na verdade só começa às 10. A gente tá com muito sono, porque a gente ficou ontem fofocando até tarde e bebendo vinho e comendo pizza e respondendo 36 perguntas para se apaixonar. Ninguém se apaixonou, mas a gente teve assim. Ali por você. Gente, a gente acabou de chegar aqui. Oi. Oi. Esse é o microfone que tá aqui. Gente, eu não sei filmar, tô com vergonha também de filmar. Eu quero pegar a intrínseca. Aí a gente tá aqui. Vou mostrar pra vocês. Não tá muito cheio, mas é chique, porque a gente entrou por uma entrada diferente. Nossa, foi tipo, muito rápido. Tipo, só passando aqui assim, entendeu? Ai, Lucas Barros, Helena Sanches. Que Helena Lanches. Helena Lanches, a mulher falou. Outside is cloudy, but I like that better. Behind no wheel, but still ain't on my way. Some people say they want to live forever. That's way too long, I'll just get through the day without any complications. Gotta be so complicated. When I'm way too young to be getting old, and all I wanna do is look, but I can't see, baby. Who you talking to? Why you talking to me, baby? Let me know if I can see you later. We could make it easy. Gente, a gente tá sentado no chão da Bienal. A gente tá muito chocado porque a gente foi parado várias vezes. E é muito doido as pessoas vindo falar com a gente, tirar foto. E a gente tá aqui se fingindo costume das pessoas. Mas é legal falar com as pessoas e tirar foto. Só que é cansativo andar também. A gente tá aqui, ó. É muito cansativo andar, tá muito cheio. Tá muito cheio. Cadê? Tudo bom? Segura aqui. O que você está achando do Bienal de São Paulo? A única parte legal é encontrar as pessoas. Eu adoro que a gente coloque com a gente. Eu encontrei algumas pessoas legais da internet também. Eu não filmei na hora porque eu fiquei tipo. Mas eu encontrei a Bibi, encontrei o Léo. Eu vou encontrar a Mayara daqui a pouco, do Instituto Cósmico. Tô animado pra conhecer ela. Gente, olha quem eu achei.
Oi! Eu vou mostrar a diferença de tamanho. E aí, pessoal, tudo bem? Pronto. Se vocês veem meus vídeos, vocês têm que saber quem é este homem. Que nem. A gente mostra o Laura Limes, depois da caixa preta e o baú do subgelado. Que é o mais legal. Esse. E é isso, leiam os contos. E esse é o Rafa. Oi, vlog, já são 6:30. Como? Não sei. Eu tô exausto. E sem voz. Olha com quem eu tô, galera. Tá aparecendo sim. A gente é os... Quarteto, tem algum quarteto famoso? Quarteto Fantástico. Quarteto... Coincidência total. Oi, Mari. Olha que bonito esse fundo. Juro. O marido é fútil, velho. Ela falou, juro. Você namora, gente. Gente, eu já sei. Booktubers perdidos. Olha quem tá aqui! Eu! Cadê o zoom? Não dá pra dar zoom. Cara, que isso? Oi, gente. A gente já chegou. O Lucas tá deitado ali atrás. E ele não quer falar com vocês porque ele tá se sentindo cansado. Então é isso. Então é tamo eles, vivo. É com... Eu não tenho voz. Deixa eu mostrar pra eles minha voz. E a Helena perdeu o celular. Mas já achou. Bom dia, gente. Hoje é o dia pós-Bienal. Eu não tenho voz, mas eu tô aqui. Muito feliz. A gente tá muito feliz com a Bienal. Foi muito cansativo, mas foi muito legal ver vocês, conhecer todo mundo que a gente conheceu. Mesmo tendo um caos, a gente mal entrou nos stands de tarde e de manhã, porque é muito cheio, mas a energia é muito boa e a galera é muito simpática, muito legal. Todo mundo que falou comigo, muito obrigado a vocês. Foi incrível, gente, sério. Ganhei presentes. Quando a gente chegar no outro hotel, a gente vai mostrar direitinho. Aí quando a gente tá indo embora do apartamento que a gente ficou, porque a gente tem que sair até meio-dia. E agora são... 10h48. A gente tá com muita fome. A gente vai sair pra tomar café. Vai ficar andando pela Paulista. Vai deixar as malas aqui, depois a gente vai pegar. Ir pra outro hotel, eu e a Ju só. Porque a Helena, o Guilherme e a Carol vão embora hoje à noite. E é isso. E eu comprei 3 livros também. Paguei bem barato, R$10 cada um. E eu vou mostrar pra vocês lá no outro hotel também. É isso. A gente tá no Starbucks e aí a gente vai pra... pro mais. E a moça que me atendeu é muito legal. E conheci, então se ela tá vendo esse vídeo. Love this mess I made. I start to think about the future. First, can I please get through a day without any complications? Does it always gotta? Does it always gotta? Gotta be so complicated.
it look like right before you fall. Stumbling around, you've been guessing your direction, except you can't see it all. And I don't have a name, I don't have a name, no. Who am I to blame, who am I to blame, no. And I cannot be changed, I cannot be changed, no. Trust me, I've tried. I'd stand up right at the start of the line, drawing circles. Gente, a gente tá no outro hotel agora. A Helena, a Carol e o Guilherme já foram embora. Acabando aos poucos, eu já tô ficando triste, saudoso. Quando a Ju for embora amanhã, eu também vou ficar triste. Porque a viagem foi muito legal. Hoje foi muito legal também, inclusive. Hoje foi um dia ótimo. Mas a gente tomou café. Depois de andar muito, a gente andou tipo por 10 km procurando um lugar pra tomar café. Porque todos os lugares que a gente queria ir estavam com fila de uma hora ou duas. Depois a gente foi andar nos museus de São Paulo. A gente visitou o Japan House e o MASP. Não deu tempo nos outros, porque a gente não deu tempo, porque a gente ficou andando na Paulista. Mas o MASP valeu muito a pena, foi muito legal. Acho que vocês conseguiram ver pelo menos um pouco de como foi lá. Vocês viram que é muito bonito. A gente comprou mimos também. São 8h43 agora, eles foram embora, acho que era tipo uns 7 e algo, quase 8. Tava no outro apartamento, foi pegar as malas. Teve nosso último bate-papo. Conversou e tal, eles foram embora pro aeroporto. E eu e a Ju viemos pra cá, porque a gente só vai embora amanhã. Só que aqui é um hotel bem simples, por isso que eu nem mostrei nada. É só um quarto e é só pra gente passar essa noite. Mas tem café da manhã. E falando neles, a Carol deixou a bolsa dela do MASP. Tipo, ela comprou um eco bag super bonita e cara. Aí ela deixou aqui, a gente não sabe como vai entregar pra ela, porque ela mora no Rio. Mas aí eu quero mostrar pra vocês o que eu comprei no MASP. Eu comprei uns cartões postais. Se vocês viram meu último vídeo, vocês viram que minha parede do quarto agora tem várias coisas coladas e eu comprei pra colocar lá. E aí tem esse que é um clássico. Tem esse daqui também, que todo mundo conhece, né? Se você foi no MASP, você já viu isso aqui. Tem esse que eu achei lindo demais. E são tipo as pinturas que estão expostas lá. Esse aqui é muito foda. Esse aqui que eu comprei porque a Helena me mostrou pra gente uma técnica muito legal que a gente não sabia, que é que quando um artista erra alguma coisa, aí ele passa a tinta por cima, né? Pra cobrir o erro, porque ele, sei lá, mudou de ideia. E aí, se vocês verem direitinho aqui, ó, no bastão da mão da mulher, dá pra ver que tem tipo dois, uma sombra de outro, porque com o tempo a tinta vai ficando transparente e vai dando pra ver o erro do passado. E isso é muito foda, né? Muito legal isso. Eu achei muito legal. E aí ela contou isso pra gente, aí eu quis trazer isso aqui por causa disso. Achei fofo que você trouxe por causa disso. Sim. E esse daqui porque achei fofo as bandeiras juninas desse cara e porque a Ju e eu tava falando como ele era aleatório, esse pintor aqui. Porque as pinturas da exposição dele é muito diferente da outra. E aí parecia que eles acordavam e diziam, hoje eu vou fazer isso. Aí eu trouxe um aqui, representa isso aqui. E do MASP foi isso. Aí eu quero mostrar os livros que eu comprei na Bienal. Porque tinha um stand lá que tava com um livro por 10 reais e tinha livro importado. Aí a gente foi atrás dos livros importados. E eu comprei 3 livros totalmente diferentes. 2 importados, 1 em português. Inclusive, muito legal, porque a Helena esqueceu o celular dela nesse stand. E aí, quando a gente chegou em casa, que ela viu... Mas aí a gente foi e falou com a moça do stand e ela foi muito legal e conseguiu recuperar o celular da Helena. Então, não temos coisas tristes dessa viagem. Mas eu comprei Fantasma. Foi 10 reais todos, tá? Esse daqui é do mesmo autor de Daqui Pra Baixo, que eu não li. Mas eu vi a Pan falando bem nesse livro. Tu vai amar muito de Daqui Pra Baixo. Daqui Pra Baixo, cara, muito, muito ler. É muito a tua cara. Mas esse daqui eu não sei, mas eu comprei porque por 10 reais o autor é bem falado e tal. E eu comprei esses 2 importados. Eu vou deixar esse pro final. Esse daqui é da Marilyn Robson. E ela é uma mulher que ela é muito famosa, assim, ela já... Os livros dela ganharam vários prêmios e foi por isso que eu comprei. Porque a gente comprou o mesmo livro também. Eu, a Ju e a Helena. Comprou eu esse? Não comprei esse livro. Não comprou? Tu falou que ia comprar, canalha. Enfim, são essências dessa mulher. Ela ganhou o Pulitzer, ganhou... Mas eu fiquei bem interessada nesse livro, tá, gente? Só que, tipo assim, eu queria levar uns mais fantasia. Ah, ela comprou outros, é, faz sentido. E ele é um tipo, foi 10 reais, gente, é um hardcover. Eu não faço ideia de quanto seria na Amazon, mas ele é bonito aqui, ó, é verde. E aí eu comprei esse daqui, que todo mundo ficou me zoando, mas eu vou explicar o porquê. Que é o Leading the Starbucks Way. Que é, tipo, basicamente os princípios... Tu pra... sabe que teus seguidores vão te zoar também, né? Sim, mas eu quero me explicar pra eles também. Mas é um, tipo, livro da Starbucks que mostra, tipo, a estratégia deles pra conectar com as pessoas. Comprei porque eu falei que eu acho muito interessante ver sobre essa coisa do marketing, de qualquer coisa. Principalmente dessas marcas que são muito bem sucedidas. O Starbucks é um bagulho bizarro que todo mundo compra, mas tem cafés muito melhores, só que pelo marketing, e por ser uma coisa que todo mundo consome tanto, tem em todo lugar e sempre tá cheio, sempre tá saindo. E eu quero ler pra entender as estratégias. Mas é isso, é um livro bonito também, ele é verde assim, aqui é dourado. A capa também é bonita, é chique. É R$31 na Amazon. Esse aqui? E esse? Esse mesmo. Ó, já economizei R$20 nesse. Esse aqui na Amazon é R$31.
economizou mais ou menos, não ia comprar. É. Pô, Júlio, fala isso. E aí, por último, os unboxings. Eu quero mostrar que eu ganhei esse chocolate de uma inscrita e eu achei muito fofo. Então, muito obrigado. É da Cacau Show, cara. Eu vou comer a qualquer momento, porque eu só não tinha comido ainda porque eu queria mostrar pra vocês. E eu ganhei essa sacola gigante também do Gabriel, que ele me deu um monte de coisa. Ele me deu esse livro. Eu já tinha visto a capa, mas eu não conhecia. A capa é assim. Ele não tirei do plástico, mas eu só vou tirar quando chegar em casa. Se chama Dangerous. E eu acho que é livro nacional, pelo nome da autora, que é Débora Matos. E aí, além do livro, ele me deu várias marca-páginas e uma cartinha que eu ainda não li. Mas eu vou ler quando chegar em casa, porque eu quero ler com calma. E eu fiquei muito feliz também com esse presente. Aí vem com esse kitzinho aqui do próprio livro, que tem o negócio do FBI. Um card, que eu achei muito fofo também. A cartinha tá aqui. E eu tô muito ansioso pra ler. Aí vem com isso aqui do Kindle. Que eu acho que é, tipo, trechos da história, sabe? Eu achei muito legal, porque imita uma página, tipo, do Kindle. E também tem outros marcadores que eu não vou mostrar tudo, mas esse aqui eu vou mostrar. Da Juan Books, não sei se vocês conhecem, mas ela me deu um marcador. Eu não tinha marcador pra dar pra ninguém, porque eu sou um lixo. Enfim, galera, vocês me deram bastante coisa assim, mimos, marcadores, então muito legal. A experiência da Bienal, já falei pra vocês, foi ótima. E é isso, acho que eu vou encerrar esse vlog, porque essa atualização ficou gigante. Porque eu não tenho mais voz, não tenho mais o que mostrar, porque amanhã eu só vou me preparar pra ir embora. Eu vou embora à noite, mas não vou fazer nada vlogável e eu também não quero ficar com essa responsabilidade. E esse vídeo já deve estar muito grande também. Vocês vão ter esses vlogs gigantes, tanto o meu, quanto o da Ju, quanto da Helena, que eu também vou deixar na descrição, quando elas postarem os vídeos, os vlogs já pra vocês verem, porque vocês vão ver a viagem toda, só que de outras perspectivas. Inclusive, talvez tenha alguns takes repetidos, mas vocês finjam que estão vendo pela primeira vez, porque a gente vai se enviar uns vídeos que a gente gravou aqui, só um gravou pra todo mundo. Mas, de todo jeito, vai estar com uma edição diferente, uma narração diferente, vai ser um vídeo completamente diferente. Então assistam. Muito obrigado se você assistiu esse vídeo até aqui também, que deve estar gigante. Mas enfim, gente, muito obrigado. Se você não se inscreveu ainda no canal, se inscreve. Sigam a gente nas redes sociais. A gente postou uma foto junto no meu Instagram. A Ju também postou dela, pessoal. Muito obrigado. Espero ver vocês de novo na Bienal. A gente tá se organizando. Talvez venha aí uma coisa, não vou dizer o quê. Aguardem que talvez vocês nos vejam juntos novamente. Joguei no ar. Não só eu e a Ju, mas todo mundo. Vamos ver. Enfim, galera. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, gente.